Olá, meus amores! Aqui é Marina Mello. Sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vim mostrar para vocês um lacinho que eu vou fazer uma encomenda aqui com vocês, tá? É esse lacinho aqui, lindo, maravilhoso. Esse aqui, meninas e meninos, é o laço Amora invertido com laço boutique sobreposto, tá? Fiz essa aqui também, que é uma encomenda. Olha que linda dessa fita. Lindo, né? Agora eu vou fazer outro com vocês, tá? Esse aqui, ó, não tem um lacinho na lateral. A encomenda que eu vou fazer também não tem esse lacinho na lateral, tá bom? Dou crédito à artesã. Vamos lá para as medidas? Para o spike que eu já fiz, usei 3 vezes de 14 centímetros. Fiz uma parte do laço Amora invertido. Para o Amora invertido, vamos usar 4 vezes de 33 centímetros. Fita dupla. E para o boutique, como não vai dar aqui para me mostrar, eu vou colocar aqui abaixo a medida. 1 vezes de 64 centímetros, tá? Vou colocar aqui pra vocês verem, ó. Só que não dá pra ver, né? Ó, 64 centímetros. E para o acabamento, 17 centímetros, tá? Vamos lá? Eu vou fazer uma parte do Amora com vocês, tá? É, marcar o meio. Quando a fita é estampada, vocês põem o alfinete por baixo pra ela não ficar de cabeça pra baixo. Vocês vão pegar assim e vai fazer assim, tá? O outro eu fiz assim. Esse eu vou fazer assim, porque eu não gosto de fazer os lados iguais, tá? O outro eu fiz assim. Esse eu vou fazer assim. Aqui tem que ficar uma medida de 6 centímetros. Centímetros certinho, tá? Vamos marcar ao meio. Vou pegar um alfinete aqui. Vou marcar o meio aqui bem no 3, tá? A gente vai fazer assim, assim, passar por dentro e vir aqui rente alfinete com alfinete, tá? E vamos colocar um prendedor aqui. Então, ajeitadinho. Agora a gente vai alinhavar, tá? Vou deixar aqui na descrição do vídeo as medidas. Vou estar deixando também as parcerias minhas, parcerias de apliques de biscuit. Olha que lindo, gente, esse aplique. Que eu vou colocar no laço. Todos esses apliques aqui eu compro com a Fábia Souza. Ela é de Jaíba, Minas Gerais. Minha etiqueta eu compro com a Marix Etiqueta, com a Mari Isabel. E minhas fitas eu compro com a Mariana. Ela é de BH, Minas Gerais. Também tem a parceria de logotipo. Ela faz figurinhas, pacotinho de figurinha de 10 unidades. É pra marca d'água, tá? Figurinhas para o WhatsApp, tá, queridas? Vamos dar 6 pontinhos. Já dei um, né?
2. O terceiro a gente vai pegar essa pontinha aqui, tá? O quarto a gente vai pegar outra pontinha aqui, ó. Tá vendo? De dentro. Cinco e seis. Hoje eu perdi o foco aqui da câmera, meus amores. A fita preta atrapalha um pouco a visão, né? Aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vamos franzir. Franziu. A gente firma os gominhos aqui. Passo mais uma vez aqui por dentro, tá? Vou firmar aqui, porque essa fita aqui é bem... bem dura. Aí a gente vai colocar. E vamos dar o arremate, tá bom? Quem não se inscreveu no meu canal, se inscreva. Ativa o sininho. Deixe o seu comentário. Se gostou do conteúdo do meu canal, compartilha, tá? Ó, vamos dar uma ajeitada. Já tá perfeito, né? Ó, tá vendo? Tá certinho, não está de cabeça pra baixo. Agora a gente vai fazer um boutique, tá? Que é com a fita única. A gente vai precisar de cola de silicone, tá? Marcar o meio. Pode passar o isqueiro, tá? A gente vai marcar uma pontinha também ao meio aqui, ó. Passar o isqueiro, tá? Vamos ver aqui, eu vou focar bem aqui pra vocês poderem ver. Tá? Vou passar a cola aqui, ó. No meio, tá bom? Vamos colocar rente ao meio, tá? Deixa eu ver aqui se fica melhor assim, ó. Rente ao meio. Aí aqui a gente vai virar aqui um pouquinho assim, ó. Ó, tá vendo? E vamos marcar aqui, ó. Marcar não, medir aqui 1 centímetro, tá? Deixa eu medir aqui e mostro pra vocês. Tem que ficar rente. E vou marcar aqui 1 centímetro. Tá certinho aqui, ó. Essa ponta fica aqui e a outra ponta aqui, ó, vai ficar 1 centímetro. Certo? Do outro lado a mesma coisa. Vou passar a cola. Eu prefiro passar a cola que coloca alfinete, tá? A gente vai fazer a mesma coisa aqui, ó. Vamos colocar aqui rente. E vamos conferir aqui, ó, se tem 1 centímetro. Como a fita é preta, tá dando pra mostrar muito direitinho. Deixa eu focar aqui pra vocês. 1 centímetro, ó. Certinho, tá? Aí depois que a gente já fez o 8, a gente vai vir fazer um boutique, como se diz, normal pra quem já sabe, né? Vamos marcar aqui ao meio. Vamos colocar um prendedor. Agora a gente vai aqui marcar o meio também, tá? Ó. E do outro lado também. Esse aqui é um boutique mais, um pouquinho mais abertinho, né? Certo? Deixa eu dar uma focada aqui na câmera e já volto. Pronto. Agora... a gente vai
colocar marcação com marcação, tá? Ó. Como a fita é preta e ela ainda tem a luz, né, faz ela brilhar, não dá pra vocês ver direito, mas eu vou fazer o possível aqui de estar mostrando. Ó. Meia a meia, tá? E aqui, pontinho na pontinha. Certo? Agora a gente vira do outro lado. Segura bem firme. E vamos alinhavar, tá? 6 pontinhos. 1, 2, 3, 4, 5. Depois eu vou mostrar o ponto pra vocês, tá? E 6, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos franzir. E dar duas voltas. E vamos dar o arremate, tá? Eu acho lindo. Essa semana foi a semana do laço Amora no meu canal, né? Com laço sobreposto. Agora a gente enfia os dois dedos aqui, ó. Ajeitar. Depois a gente vem aqui, ó. Dá mais uma ajeitada nele, tá? Ó, ficou perfeito, né? Dá mais uma ajeitadinha. Agora a gente vai tá finalizando o lacinho. Eu já colei aqui o Amora na base. E deixei o boutique pra colar aqui com vocês pra explicar. Ó, tá vendo? Essa parte aqui de cima, tá vendo? A parte do boutique, a parte de cima, vocês vão colocar assim, tá? Pra ficar certo. Vamos colar. O nosso boutique, já vamos encaixando ele, tá? Até a cola. Depois a gente ajeita, tá bom? Agora a gente vai colar o bico de pato, tá? Muitas meninas têm dúvida como colar o bico de pato. Quando o laço tá de costa pra você, você cola a parte de apertar para o lado esquerdo. E a hora que vira o laço, ele vai tá do lado direito, tá bom? Gente, eu uso a cola amarela. Ela é uma cola muito boa. O bico de pato não descola, tá? Cuidado para não borrar o lacinho de cola, tá? Não deixa excesso de cola. Certo? Agora a gente vai colocar aqui nosso acabamento. Deixa eu ver se vai dar pra dar mais uma voltinha.
Eu vou fazer o acabamento pra finalizar ele em cima, porque eu vou colocar aqui o aplique, tá? Me desculpa, meninas, tá fazendo barulho, tá? Hoje a minha filha está alerta. Agora a gente vai colocar o nosso aplique com a cola Tech Bond, tá? Vou tirar umas colas aqui e já volto. Vamos colar aqui o nosso aplique com a cola Tech Bond 3, tá? Vou passar a cola aqui. Depois que passou a cola, vamos colar o nosso aplique e vamos segurar aqui. Eu vou segurar e já volto, tá? Então, meus amores, ó, já colei, já tá firme, tá? Olha que lindo que ficou no nosso lacinho. Já coloquei a minha etiqueta, tá? Um acabamento impecável. Olha aqui. Lindo, né? Esse claro também é lindo. No salmão. É isso aí, meus amores. Tchau, tchau.